O presidente Jair Bolsonaro e sua comitiva embarcaram na Ala 1, em Brasília, na noite deste domingo, com destino à Suíça, onde ele participa do Fórum Econômico Mundial. Esse é o primeiro voo de Jair Bolsonaro após tomar posse como presidente do Brasil. A missão de transportar com segurança o chefe do Executivo acontece no mesmo dia em que a Força Aérea Brasileira completa 78 anos de história. Antes do embarque, o presidente e sua comitiva foram recebidos pelo comandante da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar Antônio Carlos Moretti Bermudes. Eles destacaram a importância da data para a Força Aérea Brasileira. 20 de janeiro de 2019, 78º aniversário da nossa Força Aérea Brasileira. Sim, senhor presidente. Então hoje nós comemoramos os 78 anos de criação do Ministério da Aeronáutica. É um motivo de muita alegria e satisfação para o comando da Força Aérea, para o comando aeronáutica. E, coincidentemente, o nosso presidente faz o seu primeiro embarque na aeronave presidencial, no dia de hoje, né, para uma importante missão. Então, dentro das comemorações, saudamos por este primeiro voo nas asas da Força Aérea, com votos de que tenha uma boa viagem, que tenha sucesso na missão. Meus parabéns, comandante. Muito obrigado, presidente. Um dos responsáveis pela manutenção do avião que transporta o presidente é o sargento Rodrigo. O mecânico de aeronaves reforça a principal preocupação da equipe, a segurança. Nós, para esse tipo de missão, temos uma preparação inicial antes do voo de 3 horas, para que a gente possa fazer todos os cheques possíveis, que a gente inicie a missão com total segurança, em especial ao transporte da maior autoridade do país. Força Aérea Brasileira, asas que protegem o país.